acorda, vai, acorda. Tô achando que esse negócio de sarau nunca vai dar certo. Pra falar a verdade, tava meio chato. Chato? Vocês não estão preparados pra ouvir música de verdade? Ah, também, né? Você fica fazendo essas experiências estranhas. Estranha? Ah, é lógico. Música a gente canta, a gente dança. Você devia tentar uma coisa diferente da próxima vez. Eu não faço isso porque eu não quero. Isso qualquer um faz. Então tá, então. Eu duvido você conseguir fazer uma música que grude na cabeça das pessoas. Quer apostar? Tá apostado. O que é que tá pegando, Guto? Que cara é essa? Os problemas com a Tesla. Ela mentiu na minha cara e ainda nem me pediu desculpa. A Tesla também tá abusando, né? Nem sei mais como eu vou acreditar nela. Para de falar dela desse jeito. Ela ainda é minha melhor amiga e só eu posso falar dela assim. Ok. Enfim, na real, eu queria pedir sua ajuda. Por quê? Eu tenho que dar aquelas palestras. E eu odeio falar em público. Quero parabenizá-la pela sua ótima escolha, Maia. Eu garanto que você não vai se arrepender. Eu sou o melhor professor de oratória que qualquer um pode ter. É sério. E eu até desenvolvi um método muito simples, de apenas 528... Eu quero que você organize tudo em ordem alfabética de acordo com o sobrenome. Aqui temos a partitura do Guarani, do Carlos Gomes. E aqui um artigo do Einstein. Bom, como o E vem antes do G, o artigo vem antes da partitura. Você pode seguir organizando assim, eu acho. Ai, Tesla, eu tô há tantos anos aguardando pra organizar isso. E quando a Alice me disse que você ia ser minha assistente, eu senti um sinal que era pra resolver isso hoje, de uma vez por todas. Tá, e é só isso aqui? Ah, não, não. Tem aqui também. É. Aqui e isso. Peraí. Por que tá todo mundo se afastando da gente? A gente não tá cheirando mal. Eu acho que eles não estão se afastando da gente. Eles estão se afastando do Einstein.